Ah, tá. É sempre pra você. Se eu pudesse mandar mensagem no primeiro dia pro meu eu, aqui na Bayer, se conecte com todos os negócios, todas as pessoas, aproveite para conhecer, confie em você, no seu potencial, tenha segurança que vai dar tudo certo. Nem imaginaria quantas coisas iriam acontecer ao longo desse ano e meio, quantas pessoas eu iria conhecer, quantas atividades diferentes eu iria fazer e quanto eu ia me desenvolver. Eu estava super ansiosa e super feliz ao mesmo tempo. Acho que ansiosa pelo fato da gente ter recebido a notícia que ia entrar, mais de um mês. Então, o primeiro dia foi muito aguardado. Eu lembro que eu entrei na reunião e fui apresentada e eu vi, caramba, é aqui que eu vou trabalhar, é com esse time. Eu descobri coisas sobre mim que eu não sabia, nem imaginava, coisas que eu aprendi a gostar, como, por exemplo, lidar com pessoas, liderança por influência, eram coisas que eu nem imaginava que eu poderia fazer. E a Bayer, a experiência de trabalhar na Bayer, de ser trainee da Bayer, me proporcionou tudo isso. E eu sou muito grata por todo o desenvolvimento. Eu imagino que eu vou ser uma grande líder de pessoas, porque eu acredito muito no potencial das pessoas para transformar e fazer as coisas acontecerem. Eu quero estar me desenvolvendo sempre, passando por diversos cargos, porque eu acredito que quanto mais a gente experimenta, mais a gente descobre sobre nós mesmos e mais a gente se conecta com outras pessoas e ajuda a transformar a vida delas. Eu imagino que eu vou ser uma grande líder de pessoas. Eu sei o caminho que eu quero chegar, a minha ideia é crescer aqui dentro, tá? Cada vez mais conectada em várias áreas aqui do negócio. A Bayer é uma empresa que acaba proporcionando isso, né? Ela tem várias frentes, a gente consegue ter uma liberdade e várias opções para percorrer dentro do negócio. Então, eu acredito que o meu eu do futuro, eu espero realmente ter adquirido o que eu estou adquirindo hoje, para que eu possa estar ali forte, preparada para assumir cada vez posições maiores de liderança e até em outros negócios. Acredito eu que dentro do agro, pela minha formação e pelo meu gosto, mas é isso, a Bayer tem infinitas possibilidades, eu vejo como o mundo.